Olá, turminha do segundo ano. Hoje nós vamos ver palavrinhas que são escritas com S e tem som de Z. Palavras escritas com S e com som de Z, quando se encontra entre duas vogais. Vamos ver, ó, por exemplo, a palavra raposa. Observe aí, ó, raposa. É escrita com S, porém tem o som de Z. O S está entre uma vogal e a outra. A palavra música. O S também com som de Z. Está entre uma vogal e a outra. A vogal U e a vogal I. Aqui a tia separou algumas palavrinhas, ó. Casamento. Olha aí a palavra casamento. Ó, escrita com S, com som de Z. Casar. Está entre uma vogal e a outra. A palavra visita. Também está, ó, o S, visita, com som de Z. Está entre uma vogal e a outra. E a palavra gasolina. Gasolina. Também tem som de Z e se escreve com S. Está entre uma vogal e a outra. E tem também o S, que apresenta som de Z entre uma vogal e a consoante nasalada, N. Então, vamos ver a palavra trânsito. Ó, trânsito. Z tem som de Z, mas é escrita com S. Está entre a vogal I e o N nasalada, consoante nasalada. Depois a palavrinha transição. Também, ó, som de Z, escrita com S, está entre a vogal I e a consoante N nasalada. Mas o que mais vocês vão ver são as palavrinhas escritas com S, porém com som de Z, entre uma vogal e outra. Por exemplo, a palavrinha rosa. Rosa, ó, za, tem som de Z, mas o rosa está como? O S está entre o O e o A, entre as duas vogais, tá bom? Beijo, faça as atividades, as palavrinhas escritas com S, com som de Z, no livro de gramática, com muito capricho, tá? Beijos!